Teremos agora apresentação individual, né, das jogadoras. São as emoções do Mundial para você. Foi chamada ali a número 1, a Sherman. Aí veio a número 8, a Goncharova. Aí a 10, Kocianenko. Jogadora, a jogadora Fetisova, central Fetisova também já chegou ali no meio. Chegou também a Putskalnaya. Número 16, 1,90m. E a líbero, né? A Kryushkova. Aí a relação das jogadoras da seleção russa nas posições. O técnico é Yuri Marichev. E agora vamos para a apresentação da seleção brasileira. Está aí o treinador, Yuri Marichev. Brasil sem nenhuma derrota, a Rússia com duas derrotas, a Rússia na quarta colocação, eu repito. Chegou ali a Fabiana, primeira a ser chamada, Dani Lins, está chegando a Dani, Sheila, Thaisa também já foi lá para a quadra. Público espetacular aqui no Palo Olímpico em Verona. Chegará ele. É a penúltima rodada da segunda fase. Olha a Jaque. Está fazendo um grande mundial. E a Camila Bright, então, né? O que está jogando a líbero brasileira. Aí a Denísia, ela e a Leia. Já não puderam ir ali. Tá o Júnior, num campeonato tão estressante e cansativo como esse. O Júnior é um massagista, está sendo muito solicitado pelas meninas durante esse longo campeonato. E aí o Zé Goberto, nosso tricampeão olímpico, último abraço ali na Camila Bright. Boa sorte para a seleção brasileira, bom jogo para você, ligado no canal Campeão, acompanhando as emoções do Mundial aqui na Itália. Aí a árbitra alemã, Heinz Kraft. Esse é o chinês, Jiang Liu. Vamos para o jogo. Chega de tensão, né? Chega de expectativa. Vamos para o jogo. Vamos lá. Vai começar sacando a seleção russa com a Kocheleva. Já autorizou ali o primeiro árbitro. Tá sacando aí a ponteira Kocheleva. Começa o jogo com erro de saque da Kocheleva. Primeiro ponto do jogo é brasileiro. Primeiros momentos da partida. Este sábado aqui em Verona. Primeiro serviço brasileiro com a Thaisa. É Brasil e Rússia para você. Olha o saque da Thaisa. E na Kocheleva essa bola da Thaisa. Em cima da Kocheleva. Segundo ponto brasileiro. Grande público brasileiro aqui no Palo Olímpico. Expectativa da jogadora russa, sacou a Thaisa outra vez em cima da Kocheleva. A bola ficou de graça para o Brasil trabalhar com a Fabiana. E é o terceiro ponto da partida, o terceiro ponto brasileiro para preocupação aí do treinador russo. Já deu para perceber que a jogadora escolhida pelo Brasil como alvo é a ponteira Kocheleva. Aí a Fabiana marcando o seu primeiro ponto da partida, Thaisa sacando. Sacou em cima da líbero. Teve defesa da Jaque. Bola nas mãos do time brasileiro, mas aí teve o bloqueio da Goncharova. Primeiro ponto russo num bloqueio da Goncharova. 1,94m ela tem. Você está revendo. Foi bloqueada ali a Fegaray. 3 Brasil, 1 Rússia. Fetisova sacou para a seleção da Rússia. Dani Lins preparou para Fegaray. Bloqueio russo. Mais um. Não é replay, não. Esse é o tipo do jogo que não dá para a levantadora fazer como às vezes acontece. Aquela moral para a companheira. Um time muito pesado de bloqueio para ter o raciocínio dessa forma. É hora de inverter se o passe encurtar na entrada. Segundo bloqueio ali da Goncharova. Está sacando a Fetisova. Jaqueline com a Dani. Deu uma invertida para Sheila.
Lucianenko fez o levantamento. Olha com Concharova. Trabalhou a Jaque lá no fundo. Tava difícil. A Sheila fez bem a leitura e bloqueou ali a Sherman. Comemora o torcedor brasileiro. Olha aí, ó. Aí o treinador Yuri Marichev. 4 Brasil, 2 Rússia. Penúltima rodada da segunda fase. Estamos em Verona, Sport TV, com a seleção brasileira. E é ponto brasileiro. Para cima da Concharova. É uma estratégia muito clara de saque da seleção brasileira. Que você não só mina um atleta irregular na recepção, mas você abala na sequência um atacante muito forte na rede. Sheila. São os primeiros momentos da partida. Valendo pelo Mundial. Passe da Líbero saiu, Kozianenko e chegou para cravar ali a Goncharova. Levantamento espetacular da Kozianenko. Tirou o bloqueio da frente da Goncharova, olha como ficou fácil para ela. Mais um ponto aí da número 8, Goncharova. 25 anos, 1,94m, tá sacando para a seleção da Rússia. Dani, Sheila para fora. Aí o Zé Roberto fazendo as observações, falando ali com a Dani. 5-4. Goncharova. A Rússia está na quarta colocação, só se classificam 3. Dani Lins. Fabiana! Que é isso, hein? Fabiana começou com tudo a partida. Ela ontem não foi tão bem assim, melhor, anteontem ela não foi tão bem assim no ataque. Mas hoje já mostrou que veio com toda a agressividade que ela tem. Fegaray. Saque brasileiro com a Fegaray. Estamos no começo do jogo aqui em Verona. Dificuldade na recepção. Kozianenko, Goncharova. Fegaray. Sheila. Goncharova com a Kozianenko. Bloqueio Brasil! Ponto de bloqueio foi lindo, mas o bloqueio acontece porque uma bola aparentemente boba. A Sheila fez um passe curto na pequena diagonal e tirou a Goncharova da jogada, facilitando a interpretação do bloqueio brasileiro, pontuando com a Dani Lins. Segundo ponto do Brasil nesse fundamento. Clássico do voleibol, Brasil e Rússia. Sacou a Fegaray. Levantamento de manchete aí para Goncharova. A bola vem de graça para o time brasileiro e a Fabiana não perdoou e colocou no chão. Ponto brasileiro. Tempo técnico, né? Primeiro tempo técnico da partida. 8 para o Brasil, 4 Rússia. Aí o treinador Yuri Marichev. E esse começo de jogo, hein, Carlão? Excelente começo, Jotinha. Principalmente uma concentração muito grande da seleção brasileira no saque. É onde o Brasil pode tirar uma vantagem grande. Principalmente porque a linha de passe do Marichev, que está aí tentando passar alguma informação para suas jogadoras, vem sofrendo bastante. É, no jogo que a Rússia perdeu de 3-2, ele já teve esse problema, muitas mudanças. Isso compromete, às vezes, um pouco a continuidade da seleção russa. Agora, essa concentração é fundamental para a seleção brasileira, essa pressão no saque. Você viu ali o torcedor brasileiro se abanando, né? Porque realmente está quente aqui dentro do ginásio. Lá fora, 23, 24 graus. Aqui dentro, está mais. Brasil vai derrotando a Rússia, é o primeiro set. Primeira, segunda fase do Mundial. O Brasil já está classificado, a Rússia não. Fegaray. Kozianenko. Na largadinha, tocou na bola ali a Jaqueline. Aí a Kozianenko. E quem chegou na bola foi a Kocheleva, mas aí quem é que estava na frente dela? Fabiana, o nome desse começo de partida.
começou muito forte no ataque, o melhor início de partida da Fabiana no campeonato. Vibração ali do Zé Goberto. Saque brasileiro com a Fegaray. Ozianenko. Jaqueline quase pega ali a número 16, a Potskalnaya. Quinto ponto russo, você revê por este ângulo. Quase deu ali para Jaque. Vai sacar a Sherban. Potskalnaya, você viu ali, tem 25 anos de idade. Sacou a Sherban, Camila Bright. Chegou a Jaque. Que defesa da líbero russa. Fegaray. Vem pra bola. Jaqueline. É ponto Brasil. Começa jogando como seleção bicampeã olímpica. Tudo que se exige de uma grande equipe está acontecendo no lado amarelo da quadra. Espetacular. Comprometimento, organização tática, agressividade, principalmente muita concentração. Recado do Zé ali para Fabiana. Brasil tem 5 pontos na frente. Sacando a Fabiana, é o primeiro set. Ozianenko. Ponto da seleção russa ali com a Potskalnaya. Houve uma rede, né? Teve um toque na rede ali. O Zé continua falando ali com as meninas e a gente tá revendo. Ó. Toque na rede da Jaqueline. E a bola também foi boa da número 16, a Potskalnaya. Ela que saca. Jaqueline com a Dani Thaisa. Chega a 11 pontos com essa bola da Thaisa, a seleção brasileira. É o grande duelo, sempre Brasil e Rússia. Dani, Ozianenko, tentou o bloqueio ali a Thaisa, né, na bola da Kocheleva. Esse duelo é muito bom, é Kocheleva, segunda pontuadora da competição e segunda atacante com melhor performance, melhor aproveitamento, está enfrentando a Thaisa, que é a primeira colocada nas estatísticas de bloqueio do campeonato mundial. A levantadora sacando agora a Ozianenko, Camila Bright. Dani, Jaque, bloqueio trabalhou. Fegaray foi no chão, chegou a Sheila, Ozianenko defendeu. Levantamento da Malova. Dani. Largadinha da Fegaray, choque de jogadoras russas ali no chão. Vamos trabalhar agora, Jaque. O time é muito bom de ataque, mas o time é ruim de manchete. Passe de contra-ataque facílimo. Uma jogadora de categoria de base acerta esse passe. E a Rússia deu de graça para o Brasil. E a Dani de frente para a rede. Movimento dificílimo para a levantadora. Acionou a Jaqueline para marcar o seu segundo ponto de ataque. Sacando a Jaqueline. Ozianenko. Bola boa. Bola boa da Goncharova. Quarto dela. Goncharova e Fabiana. Com 4 pontos, as principais pontuadoras. Aí você vê a bola da Goncharova, 8º ponto da seleção russa nesse primeiro set. Brasil na frente tem 12. Aí a Goncharova sacou ali a Kocheleva. Dani com a Thaisa. Recepção maravilhosa da Camila Bright. Ela quase levou um lobby, mas tem muita habilidade para buscar a recuperação. Acompanha só. Aí já é a finalização, uma pena que a TV italiana não pegou o início da jogada, que certamente foi a parte mais bonita. Um saque da Kocheleva, que está no top 10 sacadoras desse campeonato mundial. 13 Brasil, 8 Rússia. Sacou a Thaisa. Ozianenko. Fetisova. Neste sábado tem jogo de parar o Brasil aí no futebol campeão. Tem Cruzeiro e Internacional. É líder contra o segundo colocado. Sport TV Tanesse mostra ao vivo logo mais. A partir das 6 da tarde, Brasileirão, futebol campeão. Sacou a Fetisova. Chegou a Sheila. Tocou em alguém ali.
Pegou, ponta do Brasil. Terceiro ponto da Sheila, curiosamente ela tem um ponto em cada fundamento, um de um bloqueio, um de saque e esse agora de ataque. 14º ponto da seleção brasileira. Aí vem a bola da Sheila, tá sacando a seleção brasileira com a Sheila, o primeiro set aqui em Verona. Kozianenko. Diagonal para fora, mais um pro Brasil. 15º ponto. A Rússia precisa da vitória. Está correndo o risco de ser eliminada, né? A última rodada é amanhã. A Rússia pega a Sérvia amanhã, né? Exatamente. O jogo decisivo para a última vaga desse grupo, que é o grupo do Brasil. Que defesa da Sheila. Já que Sheila correu atrás. Aí a levantadora Kozianenko. Kocheleva veio de trás. A gente está aqui no nosso ponto de transmissão, atrás da equipe russa. Dá para a gente perceber exatamente o que é a impulsão, o alcance da Kocheleva. E ela vai alto, hein? Falando em alto, Gamova entrando na quadra, número 11, também entrou a Startseva, número 13. Inverte o 5 e 1. Aquelas duas que esperava, que nós esperávamos, né? Que entrassem como titulares para a partida de hoje. E a Gamova, 2 metros e 4. Vai sacar a Startseva. Levantadora. Sacou bem, a Garay fez o passe para Dani. Invadiu a área de ataque, a Sheila para atacar pelo meio fundo. Está aí o árbitro chinês sinalizando ali a invasão. A Startseva é a quarta melhor sacadora da competição, Jota. Tem 11 aces já no campeonato. Felipe Brizola, com a nossa equipe aqui na Itália, acompanhando todos os passos da seleção brasileira e do Mundial. Sacou a Startseva, a Dani com a Fabiana. Bloqueio da Fabiana, Brasil se vira lá, Camila Bright, agora Fê Garay. Chegou a Kocheleva, Sheila. Cobertura ali do bloqueio. Levantamento da Malova. Quem bateu foi ela, Gamova, mas o Brasil defende. E é já que chegou, mas aí parou no bloqueio russo, né? Não dá para atacar como se ataca normalmente contra qualquer outra seleção. Tem que ter um pouquinho mais de calma na definição. Que o bloqueio russo, quando tem tempo para interpretar a jogada, é difícil de ser ultrapassado. E o Roberto pediu tempo. 15 Brasil, 12 Rússia. Jogo parado, tá aí o Zé Roberto, vamos ouvir. É uma situação, boa defesa lá, tá, Sheila? É, atenção para vir, elas estão te fechando lá para a posição 5, tá? Dani, aproveita o movimento da bola, a primeira bola. Já te jogou lá perto da vareta, em cima da número 1. Acelerou muito, Dani, pra chegar. Ah, valeu, vambora, vai. Arruma. Ainda bastante tranquilo, como não poderia deixar de ser. A seleção joga muito bem esse primeiro set. Está enfrentando a seleção da Rússia. Novamente a imagem da Leia e da Denise e do Júnior, centralizado ali, o massagista da seleção. Então você tem que ter um pouquinho mais de tranquilidade para definir os golpes. O Zé Roberto acalmou o time para isso. Startseva sacando para a seleção russa. É o primeiro set aqui em Verona. Dani. Chegou a Fê Garay, defesa da Líbero. Kocheleva no chão, bola boa, ponto russo. Lindo ponto da Rússia. Defesa espetacular da Malova, que está entrando agora no revezamento. Obrigando o Zé Roberto a inverter o 5 e 1. O Brasil tinha duas atacantes na rede, que torna mais fácil para a interpretação do bloqueio. Ele abre a rede agora com a inversão. Passa a ter 3 atacantes para tentar ajudar na virada de bola. E caiu na seleção brasileira. Você viu a Tandara, tá vendo a Fabiola. Tá sacando a seleção russa com Startseva. Vamos ver a recepção lá com a Camila Bright. Fabiola trabalhando com a Garay. Tocou no bloqueio, ponto Brasil. A posição invertida, hein? A Garay joga na entrada. Como ponteira passadora, é por lá que ela recebe as bolas. Lindo ataque.
Segundo tempo técnico da partida, 16º ponto brasileiro. Brasil na frente, aí a vibração da Dani Lins. E agora vamos ouvir o Carlão, né? O jogo tá bom, Carlão? Tá ótimo, pelo menos para a seleção brasileira, Jota. É fundamental essa virada de bola agora da Garay. A Rússia deu uma crescida de jogo, funcionou bem. É a inversão feita agora pelo Maricev, principalmente na defesa, dando um padrão diferente de contra-ataque, está tendo oportunidade agora, como foi com a Kocheleva, aquela bola pelo meio fundo. É bom a seleção brasileira ter um pouco de atenção agora, mas principalmente na nossa armação, no nosso passe. Caiu um pouquinho a concentração e com isso dificulta a distribuição da Dani. E é claro que a torcida brasileira aqui no ginásio, né, que predomina, né, puxou uma ola aqui, tá funcionando, tá bonita a ola aqui, no Paralímpico, Verona. Veja aí a Gamova. Fegaray sacando para a seleção brasileira, a ola continua, mas o jogo é sério. 16 para o Brasil, 13 Rússia. Deve se deslocar bastante ali a levantadora da seleção russa. Bela defesa da Camila Bright. Jack, 3 no bloqueio. Levantamento da Startseva. Técnico russo reclamou lá. Startseva. Aí a Gamova. E a bola da Gamova não passou. E os russos estão reclamando ali. Estão reclamando de 1-2 toques da Fabiana. Só que tem um detalhe. A Fabiana com os braços esticados, mesmo que no chão, ultrapassando a fita da rede, é uma ação de bloqueio. Ela tocou em cima com os braços esticados, primeiro toque. O segundo, na sequência, a arbitragem entendeu como defesa. Lance normal. Sacando a equipe brasileira, 4 pontos o Brasil na frente. Bloqueio espetacular da Jaque. Ponto Brasil, abrimos mais um ponto. Pede tempo aí, o Yuri Barishev. Barishev que foi campeão mundial juvenil masculino, categoria sub-21 em 2005. Tá falando aí o treinador da seleção russa. É o primeiro set aqui em Verona. Olha Galvão Bueno, comando bem amigos, que terá Vanderlei Luxemburgo segunda-feira, 21h, como convidado. Né? E a bancada campeã com Carlos Alberto Torres, o Júnior, Arnaldo César Coelho, segunda, 21h. Olha como está o torcedor brasileiro, ó. O astral está ótimo, né? O Brasil está jogando bem, está ganhando. Olha quanta gente, quantos brasileiros aqui no Paralímpia, em Verona. Ginásio está bonito. Está sacando o Brasil ali com a Fegaray. A Libero fez o passe. Startseva levantou. Outro bloqueio. Ele tem a Gamova na entrada, mas a Startseva está raciocinando o seguinte. Vou colocar onde está a Jaqueline. Já que ele inverteu o 5-1, a jogadora que entrou é uma bloqueadora mais alta, que é a Tandara. Nem é o caso dela ser mais alta. Já que ele supostamente é uma jogadora vulnerável para a cabeça do técnico no bloqueio. Ele errou na estratégia. Fegaray. Olha só o que aconteceu ali na recepção. Camila Bright. Fabiola com Fabiana. Se a Fabiana joga nesse nível de agressividade que ela está jogando hoje, o tempo inteiro, meu amigo, já é difícil pegar ela no bloqueio numa circunstância normal. Do jeito que ela está na quadra hoje, é muito difícil pegar. Que espetáculo. Parou o jogo de novo ali, Yuri Barishev. Que primeiro set da seleção brasileira. Diz aí, Calão. Impecável, principalmente com a seriedade que está jogando a seleção brasileira. O Barishev vai ter grandes problemas, principalmente para consertar o seu passe. A equipe se torna muito frágil em alguns momentos, apesar do ataque muito forte com algumas jogadoras. Mais uma vez, ele fez aí uma inversão que não está funcionando muito bem, mas se a Rússia não está jogando bem, é pelo excelente voleibol que a seleção está apresentando aí nesse início, né, nesse primeiro set.
5 pontos tem Fabiana, a Jaque tem 4 pontos, a Goncharova tem 4 pontos. É o primeiro set, está sacando o Brasil com a Fegaran. Startseva, Kocheleva. Ponto russo. De 2010, no título da Rússia, o Marichal é o terceiro técnico. Kuzyutkin, que hoje é técnico da Bulgária, foi campeão em 2010. O Ovchinnikov era o técnico nos Jogos Olímpicos de Londres. Infelizmente, ele faleceu logo após os Jogos, de maneira trágica, inclusive. E aí, enfim, chegou o Marichal, que foi campeão europeu no ano passado. Fabiola com a Fabiana, a bola voltou. A Tandara foi bem. E essa bola foi ótima! Bola da Jaque, mas aonde ela colocou essa bola, amigo? Parecia uma chamada que a gente brinca, sinuca de bico, né? No bilhar, aquele lance que você não tem ângulo para colocar na caçapa, mas a Jaqueline tá numa fase. Grande Jaque! 21º ponto do Brasil. Lá vem a Gabi, que tem entrado com frequência nessa função. A Gabi, como todos sabem, é uma ponteira passadora, a mais jovem jogadora da seleção, e entra para sacar no lugar da central Fabiana. E a torcida está cantando aqui o nome dela, Gabi. Aí é líbero Kryushkova, ali na expectativa do saque da Gabi. Sacou em cima da líbero, que saque espetacular! Essa menina a cada dia nos encanta mais. Não falo nem do voleibol, do talento que ela tem, não. Da personalidade. A primeira vez na vida que ela enfrenta a Rússia no campeonato mundial, na categoria principal, e entra dando um viagem, que eu saco que é o maior nível de risco que existe. Mais um, ó. E outro saque bom. Kocheleva. Thaísa na preparada para Jaqueline. Aí as jogadoras brasileiras vibrando muito, é o 23º ponto da seleção brasileira. Olha, tá 23 a 14, hein? Aí a Jaque. Gabi continua lá. E agora ela errou. E ela sai de quadra, Jota, porque ela substituiu uma central. E na súmula, a Camila Bright está substituindo as centrais. Então é uma mudança protocolar. A Gabi deixa a quadra porque ela está fazendo as vezes da central. E como a central troca com a líbero, temos Camila Bright na quadra novamente. Está sacando aí a Polskalnaya. Kalnaya. Olha a Fabiola. Trabalhou bem a Camila Bright. Mais uma vez a Tandara. Soltou o braço a Tandara. Foi buscar a Sherban. Essa bola é brasileira. Podemos agora trabalhar o 24º ponto e não deu outra. 7 points tem a seleção brasileira. E com esse placar, em 24 a 15. José Roberto confiando na inversão que fez, principalmente no saque da Tandara, ele não desfez a inversão de 5, não. Vai continuar com a Fabiola no bloqueio e a Tandara no saque. 7 points, Brasil. Tandara na bola. Bola fora. Estados Unidos com 18 pontos na classificação do grupo. O Brasil 14, a Sérvia 11, a Rússia 10. Amanhã tem Brasil e Estados Unidos aqui em Verona a partir de 2h45 da tarde ao vivo no Sport TV. Voltou aí a Kozianenko. Goncharova aí, Natália Goncharova. Kozianenko sacou. Fabiola com a Thaísa. Ponto da Rússia. Importante é matar o jogo nesse set o mais rápido possível, porque a Rússia está abalada com a performance do Brasil. Não pode deixar o time crescer para vir diferente no próximo set. Kozianenko. Fabiola numa segunda. Numa bola de segundo, o Brasil fecha o primeiro set aqui em Verona, na Itália. Fabiola! 1 a 0 Brasil, tá 25 a 17 para a festa do torcedor brasileiro. Voltamos daqui a pouco. Eu sou mãe de uma atleta. Essa atleta gosta de praia, gosta de festa junina, gosta de carnaval, gosta de estar em família, gosta de churrasco, gosta de estar sempre
no momento que tire ela da rotina. Vocês sabem de quem estou falando? Depois do intervalo vocês vão saber quem é. Perfeitamente, dona Jandira. Depois do segundo set, a gente vai falar de quem a dona Jandira tá dando o toque, tá dando a dica aí. Agora a gente vai ouvir o Carlão, né? 25 a 17 para o Brasil, Carlão. Primeiro set impecável da seleção brasileira, sacou muito bem, conseguiu controlar o saque russo no passe, virada de bola perfeita. Um destaque aí para Jaqueline, principalmente nas ações finais, né? Muito concentrada no bloqueio, já marcou 2 pontos nesse fundamento. É importante agora que a seleção brasileira, nesse segundo set, mantenha a mesma concentração. É óbvio, está jogando contra uma grande seleção, mas tem tudo para continuar mostrando essa performance no segundo set. Falou o Carlão e a Dani Lins vai sacar, vai começar o segundo set aqui em Verona, na Itália. Tá pitando aí o árbitro chinês, Jiang Liu. Começa o segundo set, sacou a Dani. Ponto brasileiro, tá confirmando ali. Levantadora tá no fundo da quadra, disputou contra o bloqueio, ou seja, numa ação de ataque. Isso não é permitido pela regra, quem tá no fundo não pode atacar. A Bulgária faz 1 a 0 no Cazaquistão, em Módena. A Bulgária está no grupo, né? No Brasil, com 3 pontos. Saque da Dani em cima da Libera. Ponto brasileiro. Jota, eu queria complementar todas as informações do Carlão em relação à sua análise do primeiro set com a participação da Fabiana. Fiquei encantado com a postura, com o nível de agressividade da Fabiana no começo da partida. E ela, como capitã, trouxe a equipe nesse sentido também. Dani Lins. Agora saiu o passe da Libero e a bola chegou nas mãos da Goncharova. Ponto russo. Primeiro ponto da Rússia nesse segundo set. Lembrando que o Brasil ganhou o primeiro. 25 a 17 para a seleção brasileira. Aí a bola da Goncharova. Camila Bright. Thaisa com a Jaque, tocou no bloqueio, mais um para o Brasil. 3 a 1. Tivemos aqui em Verona a seleção americana ganhando da Sérvia 3 a 0. Hoje, sacou a Jaque. Bola fora! Ponto de graça para a seleção brasileira, 4 a 1. O erro da Potskalnaya. Jaqueline. Concentração ali da Jaqueline pro saque. E foi bom, hein? E ficou pra garai! O time tá muito consciente do que foi programado pra partida de hoje. A gente percebe a equipe toda caçando a Kocheleva na sua recepção irregular. E isso vem dando muito certo para o Brasil, como aconteceu também no primeiro set. Você estava acompanhando ali o treinador Yuri Marichchev, pedindo tempo, parando o jogo, ele está falando. O Brasil está fazendo 5 a 1. Olha, terminou China 3, República Dominicana 2. Turquia 3, Holanda 1. E os Estados Unidos derrotando a Sérvia 3 a 0. Estados Unidos com 18 pontos, o Brasil com 14, a Sérvia com 11 e a Rússia com 10. Então, independentemente dos outros resultados, no outro lado, a gente já tem China e Itália também classificadas. Então, temos 4 das 6 seleções que irão para Milão já definidas. Itália e China, Brasil e Estados Unidos. A Alemanha derrotou a Bélgica 3 a 0. Mais um jogo encerrado nesta penúltima rodada desta segunda fase. 6 a 1 Brasil, agora o erro de saque da Jaqueline. Tá com muito crédito, foi muito bem no saque nessa passagem. Aí as jogadoras brasileiras ali aguardando a chamada do Zé Roberto. Foi o segundo ponto russo nesse set.
Vai sacar Goncharova. Uma das feras deste Mundial. Jaque. A Dani com a Sheila. Tocou na rede, bloqueio russo. Aí o árbitro chinês confirmando o ponto brasileiro. Atendendo ali a segunda árbitra, né, que é a alemã. Toque na rede, aí ficou claro. Sétimo ponto brasileiro. E agora a Thaísa. Que ela fique por muito tempo aí sacando. Vamos ver. Olha a dificuldade russa. E o bloqueio da Fabiana. A recepção não foi boa, o passe não saiu. A Fabiana começou a fazer a leitura da dificuldade toda lá do lado vermelho. E é tempo técnico. 8 para o Brasil, 2 para a seleção da Rússia. Dagoberto. Você abriu direitinho, mas você já estava mexendo um pouco antes do levantamento de manchete. Espera, porque como é muito alto, dá tempo de você ver. E se elas passarem ou a bola for mais curta, você está melhor posicionado. Mas o Corá também vem para ela? Para o número 1 também vem no triplo? Não. Se estourar, só isso. Pode ser mais curta. Ou para Goncharova, como está aqui, ou para Concheleva. Espera o máximo que você puder para compor depois. A gente percebe também, por isso, o nível de concentração da seleção brasileira. Todo mundo dando opinião, repassando pontos estudados anteriormente para esse confronto contra a seleção da Rússia. A gente lembra, são as russas que precisam fundamentalmente do resultado na partida de hoje. E a equipe brasileira está tendo o comportamento de uma equipe que joga precisando muito do resultado. Evidentemente que é importante ser em primeiro lugar no grupo, mas quem está desesperado por um resultado hoje é a seleção da Rússia. Saque brasileiro com a Thaísa. Olha lá. Bola brasileira, Dani. É ponto brasileiro. O Brasil vai para 9 pontos. Primeiro set, 25 a 17. Agora 9 a 2. Brasil aqui em Verona. Lembrando que a seleção brasileira está invicta neste Mundial. Está fazendo a sua 8ª partida. A Rússia veio para essa rodada com 2 derrotas. Thaísa. Bola fora. Aliás, Jota, com a derrota da equipe dominicana para a seleção chinesa, nós temos 3 seleções invictas agora. A China, o Brasil e os Estados Unidos. Pintou um desafio agora, Marco. Expectativa ali do primeiro árbitro. Aí a árbitra alemã e é ponto brasileiro. A bola foi boa. Olha aí, pegou a linha. Até o Zé Roberto tá voando literalmente como toda a equipe, né? Com a atuação dessa, o técnico tem que estar no mesmo nível das jogadoras. Muito ligado no jogo, muito concentrado. Ele viu um saque dentro que ninguém percebeu. Bola da Thaísa no saque, pegou a linha, ponto brasileiro, 10º ponto. Folga brasileira aí no placar, 10 a 2, a Startseva voltando aí pro jogo. Veja aí a Gamova. 7 a 0 Brasil, estamos no segundo, sacou a Thaísa. Foi buscar ali a levantadora, chegou a Gamova. É, Gamova enquadra. Ele já esqueceu como alternativa para o jogo de hoje a equipe que foi campeã europeia. Está precisando de experiência, de uma jogadora que possa fazer a diferença, mesmo com as suas limitações físicas. Existe um respeito muito grande com a Gamova, por isso que ela está em quadra. Sherman. Jack. Dani, Sheila, bolaça, bolaça da Sheila, ponto brasileiro. A gente falou sobre a ausência da Sokolova, jogadora que fez muito pela Gamova, a fazer o jogo acontecer como a Jaqueline faz para o Brasil. Ela não chegou no mesmo nível físico das companheiras e achou por bem não participar do campeonato mundial. Sheila. Ginásio lotado aqui em Verona. Startseva. Belo trabalho do levantador agora para Kocheleva, ponto russo. Kocheleva durante muitos anos nas categorias de base duelou com a Natália.
Ela era estrela da Rússia, a Natália estrela do Brasil. Tanto na categoria sub-18 como sub-20, a Natália não só foi campeã mundial, como foi eleita a melhor jogadora nesse duelo com a Kocheleva. Sacou a Potskalmaia, Jaque, Dani, Fegaray, se arrumou e mandou lá para o outro lado. Potskalmaia tirou bem do bloqueio agora a Kocheleva, ponto russo. É craque, jogadora talentosíssima. E como eu disse na abertura da transmissão, uma jogadora que tem tudo para se tornar uma mistura da Sokolova com a Gamova. Ela não é uma jogadora ainda com muita capacidade na recepção, mas ela tem talento para isso. No ataque, já não preciso nem dizer. Potskalmaia está sacando para a seleção da Rússia. Jaqueline, o passe saiu. A Dani com a Fabiana, bola boa! Bola dentro, ponto Brasil! Chega a 12 pontos a seleção brasileira nesse segundo set. Reveja. O Brasil vai sacar agora com a Fegará, enquanto você estava revendo aí o ponto da Fabiana. Sacou a Fegaray. Startseva. Gamova bloqueada. Dani foi no chão. Fegaray. Camila Bright só passou. Startseva. E a largadinha ali da Kocheleva. Mais uma vez ela tira do bloqueio brasileiro. Sexto ponto russo. Aí você revê. Ponto russo com a Kocheleva. 6 tem a Rússia, 12 tem a seleção brasileira nesse segundo set. Aí a Goncharova vai sacar. Ela, Gamova. Saque da Gamova, Camila Bright. Dani com a Jaque. Bloqueio dela, Goncharova. Quando a Jaque cruza com a levantadora nessa posição, ela pode forçar. Quando a Kozianenko está ali, tem o 78. Agora está a Goncharova, que tem o 92. Não dá para simplesmente soltar o braço na paralela. Tem que trabalhar, bater um pouquinho mais alto para tentar explorar o bloqueio russo. Sacou a Gamova. Jaque. Dani inverteu para Fabiana. Teve o bloqueio lá da Kocheleva. Jaque. E a bola voltou de novo, hein? E é o oitavo ponto da Rússia. Não abaixa a mão ali, você viu o Zé falando. Já que não abaixa a mão. E a bronca está em cima da Dani Lins nesse momento pela distribuição. Aquela história de repetir a jogada, que contra a Rússia não convém. Jaqueline, Dani, Fabiana. Trabalhou ali a Malova, outra vez a Líbero. Vamos bloquear agora? Não, outra. Foi buscar a Fegaray. Esforço supremo da Fegaray. A torcida brasileira aplaude muito. Dois toques, hein? Dois toques. A Pérez não entendeu. Jaqueline manda lá para o outro lado. Malova. E outra vez ali a Kocheleva. Ali na entrada de rede. É o nono ponto da seleção russa. Olha o esforço que fez o urso agora, o Alexandre Ramos, que é o fisioterapeuta da seleção, para salvar a Fernanda Garay. Até porque, se acontecer alguma coisa, quem vai trabalhar muito é ele, né? O jogo está parado aqui em Verona. Olha aí o que fez a Fê Garay receber os aplausos do ginásio todo, hein? E o Zé falando. Para ela brigar lá em cima. É só segurar, passe, a Sheila vem pelo fundo meio, a Fabi abre agora. Vamos aumentar um pouco essa velocidade com altura. É muito importante, Jota, quando o Zé Roberto fala em conjugar duas coisas, velocidade e altura. Você quando força uma bola rápida, quando a Dani tentou com a Fabiana, agora você não pode diminuir a altura da bola, você tem que conciliar as duas coisas. Acelerar com altura, principalmente com a Fabiana, que é uma jogadora veloz e com bom alcance. Ela tem 1,93m de altura. Sacou a Gamova. Camila Bright, Dani, Fabiana, bloqueio da Kocheleva. Vai inverter o 5-1, porque a rede deu uma parada, assim como no set anterior.
Quando a Rússia enfrenta uma rede do Brasil com dois atacantes, que é no caso da Fabiana e da Jaqueline, a recepção não está perfeita, é difícil virar. Zé Roberto mexeu bem, até precocemente, porque ele não pode correr maiores riscos. A rede empacou, como a gente diz no voleibol. Gamova. Ponto russo e a Rússia agora encosta no Brasil. 11º ponto. Já o semblante do Zé é outro. Semblante da torcida brasileira também se modifica. 12 para o Brasil, 11 para a Rússia. Aí a Gamova. Jaqueline, Fabiola, Tandara, bola boa da Tandara. O juiz de linha deu bola boa, tá pedindo o chinês. O desafio, Maricev. Tá pedindo o desafio. Aí o Maricev e a árbitra alemã vai lá pro desafio. A Hank Kraft, olha aí. Tá voltando, tá comunicando e o ponto é do brasileiro. Brasil. Pontinho importante, hein? Na rede que deu problema, a Tandara encontrou um cantinho da quadra para recuperar a posse de bola para a seleção brasileira. 13º ponto brasileiro. Fabiana sacando. Veja aí a Gamova. Deixando ali a quadra nesse momento. A Gamova, Fabiana sacando para a equipe brasileira. É o segundo set aqui em Verona. Rosenka, vamos com a cobertura da largada. Que pancada, que bola para cima da Tandara, atacada pela Kocheleva. Zé Roberto aplaudiu muito a Tandara pela coragem, pelo bom posicionamento. Uma pena que a bola não subiu tanto. Primeira linda intervenção da Tandara Garay na defesa. E agora, olha essa pancada que ela quase conseguiu subir, uma pena. Primeiro set deu o Brasil, 25-17. Tá sacando aí a Kocheleva. Um ponto agora a vantagem brasileira. Fegaray com dificuldade. Camila Bright. Já que só passou. Time russo pode empatar agora o set. Teve defesa. Foi lá Fabiola. A defesa foi da Camila Bright. Fegaray. Levantamento da Libero. Bloqueio da Jaqueline. Fabiola. Tandara. Pegaram a bola da Tandara, hein? E a defesa espetacular da Fabiola. Agora a Fegaray. Que ponto, que rally. E a defesa da Fabiola. Momento espetacular da partida, mais um, né? E aí, a largada da Goncharova. O ginásio inteiro aplaude. Olha aí, ó. Que beleza, hein, Marco? Apesar de ser um ponto russo. Espetacular. Vou calcular aí uns 45 segundos de rally. E a visão da Goncharova. Tinha tudo recuado pelo ataque dela, né? Que pega a bola lá no quinto andar. 40 segundos de rally. Impressionante. E o set está empatado, hein? Fegaray. Fabiola. Tandara. Ponto Brasil. Zé Roberto adora quando a Tandara entra assim. Que muda um pouquinho o ritmo. A jogadora que tem potência demais. E essa característica que ele busca na Tandara. Porque a Sheila já é uma oposta mais refinada. Aí o Ari Grasso brasileiro, presidente da Federação Internacional de Vôlei aqui no ginásio em Verona. Sacou a Tandara. Ponto Brasil. Não, não. Tinha uma menina escondida lá no fundo. O juiz de linha fica aqui na minha frente, eu não vejo às vezes. Olha a Jaque agora, olha a Jaque! Demais o levantamento da Fabiola, tudo que o Zé Roberto pediu. Velocidade com altura, inclusive nessa chutada na ponta. Que é o nome desse lance, é uma bola na ponta, mas com mais velocidade. Porque o russo é alto, mas é lento, então tem que utilizar desse artifício. Dois pontos, Brasil na frente. Deu trabalho lá para Libero. E aí a bola chegou para ela, né? Para Goncharova. Logo mais tem Brasileirão, Cruzeiro e Internacional. É o líder contra o segundo colocado, hein? Sport TV tá nessa, mostra ao vivo. Logo mais a partir das 6 da tarde. É o Brasileirão, futebol campeão.
Jaqueline. Fabiola com a Tandara. Outra vez. Agora pra fora, hein? Agora saiu a bola da Concharova. E aí temos o tempo técnico. Segundo tempo técnico desse segundo set. 16 para o Brasil, 14 para a Rússia. Vamos ouvir o Carlão nesta passagem do jogo. Diz aí, Carlão. É, com exceção desse pequeno problema que a seleção brasileira teve naquela passagem na nossa rede de duas atacantes, voltou de novo a ter um pouco mais de concentração, agora atenção total. É, a Rússia está arriscando um pouco mais no saque, aquela passagem da Gamova complicou bastante a nossa linha de passe. É o momento agora de concentração total nesse fundamento, para a Dani ter todas as suas possibilidades no ataque. O ginásio está bonito, você tem as imagens. Torcida tentando aqui, Itália, Itália, Itália. Lá. A Itália está classificada. A China também está classificada, já confirmou aqui o Marco. Está chegando uma informação, a Itália e Japão. 25-23, né? Por isso que a torcida está comemorando. A Itália 1-0 no Japão. Bloqueia Mortes com a Garay, foi no chão a Camila Bright, a Fabiola aqui com a Tandara. Tandara vai ganhando muitos pontos com o Zé Roberto. Ela está entrando sempre bem na inversão. Está entrando tão bem na inversão que é a segunda vez na partida que ele faz a inversão do 5-1. Que normalmente, quando a levantadora reserva chega na rede, ele volta com a Sheila, que é o poste titular, e com a levantadora titular no lugar da oposta no fundo, que é a Dani, ele não fez de novo. Está com as reservas em quadra. Essa diagonal agora da Goncharova, hein? Pequena diagonal, precisa, é de craque, né, Marco? É de craque. Essa é pra quem sabe muito. Muito boa jogadora e jovem ainda, né? 25 anos tem ela, tem a Kocheleva, esse time... É muito novo, o time que foi campeão europeu sem a Gamova. Ela tem 10 pontos na partida, Goncharova. Fegaray, ponto Brasil. Tocou ali na número 10 da Kozianenko. Depois da grande atuação na última partida do Brasil contra a Holanda, que a Fernanda Garay foi muito bem, acho que o Brasil ganhou efetivamente a sua grande ponteira de volta, jogando bem em alto nível novamente. A Fernanda Garay. Saque da Thaísa. Kozianenko. Bloqueou ali a Fabiola. Jaque. Fabiola. Fegaray. Levanta o torcedor brasileiro. Só aplausos para esse ponto brasileiro. E o russo Yuri Barishev paralisa o jogo. 19 para o Brasil, 15 para a Rússia. E sobre a distribuição de jogo, Jota, ontem, antes de começar o treino, o técnico Zé Roberto Guimarães conversou por cerca de 20 a 30 minutos com as atletas, principalmente com a Dani Lins, sobre essa distribuição, para que não priorize sempre a melhor opção tática, não às vezes quem grita, ou de repente a jogadora que está num melhor momento. Então ele falou que o Brasil precisa muito das jogadoras, tenham atenção que o jogo não é só com a bola e também no funcionamento sem ela. Agora não. Atenção, fundo. Kocheleva e Goncharova no fundo. A direita está no número 1. Já orientou o saque ali. Ele disse, na direita da número 1. Ou seja, na esquerda da Sherban. Direita para a visão de saque da Thaísa. Vai cruzar a diagonal para a ponteira passadora da Rússia. Saque brasileiro com a Thaís. É o segundo set aqui em Verona, na Itália. Amorteceu e bloqueia Fabiana. Fabiola. Fegaray. Fegaray. Fora. Bola fora da Garay. É interessante ver Fabiola e Garay jogando juntas. Já foram campeãs juntas, por exemplo, o Campeonato Paulista pela equipe do Pinheiros. Jogando juntas também. Já foram campeãs mundiais pela equipe de Osasco. E vão agora para a Rússia. Para o Dinamo Krasnodar na próxima temporada, primeira experiência das duas no voleibol russo. Pediu para trocar a bola ali a Sherban. Ela que está sacando. Olha a Camila Bright ali, só esperando.
A sacada da seleção russa com a Sherbaum. 19, Brasil, 16, Rússia. Fabiola, Fabiana. Teve defesa da Jaque. Chegou a Tandara. Saiu a bola da Tandara. Saiu a bola e quase que ela derrubou lá o juiz de linha. O Brasil está novamente naquela rede com duas atacantes. Torcer para a recepção funcionar, para rodar um pouco mais rápido do que vem rodando nessa passagem com apenas duas atacantes. Sherbaum. Jaque. Fabiola com a Fabiana e agora a bola foi boa. Muito bem no jogo a Fabiola também. Entrou bem demais, com personalidade, com boa distribuição, com precisão nos levantamentos. 20, Brasil, 17, Rússia. Brasil ganhou o primeiro, 25 a 17. Brasil já está classificado para as finais a partir de quarta-feira em Milão. Tem a Rússia agora, tem os Estados Unidos amanhã. Tandara errou um pouquinho o posicionamento. É impressionante o ataque, mas não tinha ninguém na frente para a diagonal da Kocheleva, porque a Tandara errou o posicionamento. Ela que enquadra corretamente a central para chegar. Se ela ultrapassa no ponto de referência, ela leva com ela a Fabiana. E assim foi feito. 10 pontos tem a Kocheleva. Está sacando ali a Potts Kalmaia. Camila Bright. Fabiola com a Tandara no chão. Pode comemorar Brasil. Bola no chão da Tandara. 21º ponto. Tá aí, ó. Aí a Tandara. Que mão ela tem. Saque brasileiro com a Fegaray. Segundo set aqui em Verona. Kozianenko. Belo trabalho agora da Kozianenko, né? Para Kocheleva, ponto russo. Amanhã tem Brasil e Estados Unidos aqui em Verona. A partir de 2h45 da tarde amanhã. Kozianenko, Camila Bright, Fabiola, Tandara. Outra vez a Tandara. Tocou no bloqueio e tocou na antena. Tandara está disputando seu primeiro campeonato mundial à vontade, como se estivesse jogando uma Superliga. E personalidade também dela, explorando o bloqueio. Esse bloqueio pesadíssimo da Rússia, que não é brincadeira. Paciência para jogar, a Fabiana tenta na cobertura, só que ela faz com a Kocheleva agora, na mão de fora dela. 22º ponto do Brasil. Tá aí a Gabi. Torcida brasileira empurra. Saque da Gabi, Kozianenko. Defesa da Fabiola. Quem chega na bola é a Tandara. Foi bem a Gabi. Fabiola para Jaque. Bloqueio para fora. Ponto Brasil aqui em Verona. Fabiola está dando um show nesse momento, hein? Belíssimo levantamento. Uma bola difícil para entrar de toque. Bola precisa e a Jaque escapando na mão de fora. Kocheleva está sofrendo com essa mão de fora dela que não se ajusta pro ataque do Brasil. Sacou a Gabi. Kozianenko. Bloqueio da Tandara, nessa bola atacada ali pela Goncharova, ponto russo. Penúltima rodada da segunda fase, as finais começam, né? A fase final começa quarta-feira em Milão. Mas amanhã o Brasil ainda pega os Estados Unidos aqui em Verona. 2h45 da tarde ao vivo no canal Campeão. Fegaray. Kozianenko. Teve defesa da Tandara. Fabiola para Jaque. Cobertura lá atrás da Kozianenko. É... ficou na mão da Goncharova. Nós já vimos ela atacando na pequena diagonal, na diagonal profunda. Agora mostrando que também tem a paralela. Tem muitos recursos a Goncharova. Belíssima defesa da Tandara. Depois não deu para Camilinha Brás, que ela entrou para baixo mesmo. Fica difícil. Tá parado o jogo, Zé Roberto para o jogo, 23 Brasil, 21 Rússia. Tá falando o Zé. Estourou, é triplo, passou.
saída, galera. A entrada agora é número 1. Valeu. Vê, atenção, saque que vai sair de lá, pelo menos, a botar pra cima pra gente ter as duas extremidades. Dá paciência. Olha a torcida brasileira aqui em Verona. O Zé Roberto está chamando a atenção para a incidência de bolas que a Goncharova recebe. Ele falou, olha, se estourou o passe, é triplo para a saída. A número 1 não recebe. Ele está trabalhando com as estatísticas que ele recebe ali o tempo inteiro do Marco Antônio Bonifácio e do Wendel, os homens responsáveis pela estatística da seleção. Sacando a Kocheleva. Fegaray. Fabiola com a Tandara para fora. Não precisava tirar para a paralela. A diagonal estava escancarada. Ter tranquilidade na seleção. Até calma, agora o passe foi excelente. Ter tranquilidade agora. A gente tem 3 atacantes. Fabiola no meio é ótimo. Não, a Thaísa no meio é ótima opção agora. Tomara que ela puxe com tudo. Kocheleva. Saque russo. Fegaray. Fabiola. Chegou bem a Camila Bright. Agora é a Tandara. Olha a Líbero fazendo o levantamento. E o ponto é russo. E o set está empatado aqui no Paralímpico, Verona. Tudo igual. Você está revendo o bloqueio. Não deu para Camila Bright. 23-23. Sheila. Vamos acompanhar mais um saque da seleção russa. Essa bola eu acho que sairia. Thaísa! É, a Rússia vira o set. Ele ia voltar com as titulares, não vai voltar não. E tá também dando um pouquinho de caixa para as meninas. O Brasil já tem a conquista da vaga garantida. É hora também de passar por esse momento para amadurecer. Quem quer ambicionar um título mundial tem que enfrentar esse tipo de pressão. Set point para a seleção da Rússia. Fegaray. Fabiola. Jaque. Ponto Brasil. Juiz de linha dando a bola fora aqui agora. A bola pegou muito na mão. Acho que pegou até linha. Juiz de linha na nossa frente. Levantou a bandeirinha dando a bola fora. Vamos ver. Ela pegou muito na Goncharova. Olha a expressão da jogadora. O juiz atento percebe logo. Zé Roberto tá conversando com a Tandara sobre aquela bola que ela escapou na paralela. O único erro dela, mas um jogo desse, você não pode errar determinadas bolas, não. 24-24. Brasil se salva do set point russo. Vai sacar agora com a Dani Lins. Kozianenko. Defesa da Garay. E é ponto da Rússia. Com a Sherman. Outro set point para a seleção russa. O Brasil ganhou o primeiro, 25-17. Aí você está vendo a bola da Sherman. Segundo set point tem a seleção da Rússia. Tá sacando lá a Fetisova. Jaqueline, Dani, Jaque! Que fase, Jaqueline. Virou a bola de segurança da seleção brasileira nos momentos de maior pressão. É aquela que tem o melhor aproveitamento. Faz muito bem a Dani Lins. Nesse momento ela tem que trabalhar mesmo com quem está mais segura. E a Jaqueline está esbanjando esse sentimento. Concentração da Jaqueline. Kozianenko. Camila Bright, espetacular. Jaque. Fegaray. A Líbero mergulhou. Kozianenko. Garay bloqueou, mas é ponto da Rússia. A Jaque deu uma pilha na Garay com razão. Olha o levantamento que fez a Jaque depois ali na defesa. Ah, que pena que a TV italiana cortou. Ela chamou atenção porque a Garay largou uma bola que ela para soltar o braço. Não há mais um momento como esse da partida. É o terceiro set point que tem a seleção da Rússia. Jaqueline, Dani, Garay. Toda atenção agora. Goncharova, bola!
o segundo set, a Rússia faz 27 a 25 da seleção brasileira. Fala galera do Sport TV, pra você que acertou o Dani Lins, parabéns, um grande abraço. Mãinha, um beijo, te amo, espero que tenha falado bem de mim, hein? Falou sim, Dani, falou sim. E o nosso Douglas Antunes com a câmera Sport TV, né, a câmera exclusiva, ficou de olho na Dani Lins. Olha aí, ó, imagens da Dani Lins na partida. Aí, Marco, como é que tá a Dani no jogo, Marco? Exatamente como está a seleção toda, né? Começou brilhantemente, jogando muito concentrada. Depois o time sofreu com um fundamento que vem sofrendo ao longo da competição, os momentos de maior pressão, que é a recepção do saque. Isso pesa dobrado quando você enfrenta uma seleção da Rússia e pesa triplicado quando você enfrenta uma seleção da Rússia nas redes de dois. A recepção do Brasil está caindo muito quando o Brasil tem duas atacantes na rede. Se já é difícil virar contra o bloqueio da Rússia com duas atacantes com a recepção perfeita, com a recepção ruim, fica bem difícil. E aí, Carlão? Ah, o segundo set que a seleção brasileira sofreu, né? Principalmente na fase final, estávamos controlando o jogo, né, aquela passagem, né, que foi citada pelo Marcos, rede de dois, foi onde a seleção brasileira pecou, né, mas tinha todas as possibilidades, um erro ou outro de ataque, né, comprometeram o set. Agora tem que ter atenção nesse terceiro set, principalmente com a melhora do saque russo. Está começando o terceiro set aqui em Verona, com o saque russo e com a bola para fora, né, da Kocheleva. A Bulgária vai fazendo 2-0 no Cazaquistão. A Bulgária e o Cazaquistão estão no grupo do Brasil. A Bulgária veio para a rodada com 3 pontos, o Cazaquistão último colocado. Sacando a Thaisa. Teve defesa da Jaque. Dani, Thaisa, Kozianenko. Três brasileiras ali no bloqueio. Kozianenko de novo com a Koncharova. Defesa espetacular da Jaque. Fegaray. Olha a Líbero trabalhando ali com a Kozianenko. Fabiana bloqueou. Segundo ponto, Brasil, nesse terceiro set. No jogo está 1-1. Aí o bloqueio da Fabiana. Tá sacando a equipe brasileira lá com a Thaisa. Kozianenko. Bloqueio brasileiro trabalhou. A Dani joga com a Sheila. Kozianenko. Sherbam. Ponto russo. Primeiro ponto da Rússia nesse terceiro set. Logo mais tem o Brasileirão, hein? Logo mais jogaço. Cruzeiro Internacional é o líder contra o segundo colocado no futebol campeão. Rússia vem para o terceiro set com a mesma equipe que começou jogando, repito. A equipe que foi campeã europeia no ano passado, na final contra a Alemanha, vencido por 3-1. Dani, Sheila, Kozianenko. Ponto russo. 2-2. Amanhã o Brasil pega os Estados Unidos, seleção americana que hoje fez 3-0 na Sérvia, tem 18 pontos, o Brasil veio para a rodada com 14, pode chegar a 16 ou 17. 3-2. Três seleções se classificam em cada grupo em Milão, portanto teremos 6 seleções. De novo aí você quer ver o ponto da virada russa nesse começo de set aqui em Verona. Fetisova. Jaque. Dani com a Sheila. Para fora no bloqueio. As mais bem colocadas em cada grupo viram cabeças de chave para essa última fase. Uma em cada lado em 2 grupos de 3. As outras 4 seleções participam de um sorteio para fazer a distribuição delas nesses 2 grupos, com essas 2 seleções, primeiras colocadas, cabeças de chave. Pediu o desafio ali o técnico russo. Vai perder feio. Na linha que a gente está aqui, é difícil a gente errar. A bola voltou fora, claramente fora.
Conta do Brasil. A árbitra alemã está voltando. Está confirmando ali o ponto brasileiro. Sheila saca para a equipe brasileira. A 3-3, saca para fora Sheila. Quarto ponto russo. Segunda-feira, Galvão Bueno comanda o Bem Amigos e recebe Vanderlei Luxemburgo, 21h, ao vivo no canal Campeão no Bem Amigos. Tá sacando a Goncharova. Jacques, Dani, Fabiana. Olha, quem era mestre nisso era o capitão Carlão, que está aqui dando o prazer da companhia na nossa transmissão. Fabiana tem isso, fez isso no primeiro set, ela deu uma sacudida no time, vibrar intensamente, recolocar a cabeça das jogadoras do Brasil no jogo. Isso é muito importante para a sequência se o Brasil quer terminar com o primeiro desse grupo. Fegaray. Kozianenko. Jaqueline amorteceu no bloqueio, a Camila fez o passe, a bola veio para a Jaque, saiu a bola da Jaqueline. Jaqueline pediu o desafio. Virou pro Zé Roberto, pediu o desafio. Acompanhamos ali a Jaqueline. Vamos aguardar para ver se vai ter definição. Alguém garantiu que a bola foi fora para a comissão técnica e o Zé Roberto abriu mão. O Zé Roberto abriu mão. Não, não, tá, agora já não dá mais. Ele tentou voltar atrás, mas o regulamento é muito claro. O treinador da respectiva equipe tem 5 segundos após o final do rally para pedir o desafio. Passou o tempo, o Zé Roberto ficou sem a chance. Tá aí o Zé. Então, quinto ponto, né, da seleção russa. Tá sacando a Sherman. Jaqueline. Ela na bola, ela na bola. Teve defesa lá no fundo. Camila Bright. A Dani com a Jaque. Sherman. Kozianenko. Jaqueline! Fantástica outra vez. Que bloqueio. Vamos ver de novo. 5 Brasil, 5 Rússia. 3 bloqueios. Fabiana. Thaisa. Kozianenko. Outra vez a Kozianenko. Tá valendo, Jaque! Dani! Jaque de novo! Sherman! Kozianenko! E aí, o torcedor brasileiro comemora mais um ponto de bloqueio! Também queria ver a Thaisa comemorando um pouquinho mais, dá uma vibrada um pouco mais intensa. Ela é a melhor bloqueadora da competição. Não tem um atacante que não respeita ela. A comemoração, a intensidade do comportamento, muitas vezes intimida a adversária. Olha que linda cobertura. Ficou a dúvida, a bola pegou no chão. E pegou no chão mesmo. Mas é bom que se diga que esse lance não vale para o desafio. Não consta da relação de 4 hipóteses para o desafio. Estava vendo ali o bloqueio da Thaisa. Sherman. Kozianenko. A Dani amortece no bloqueio e agora está levantando. Para quem? Para quem? Para ela! E ela pede para a galera vibrar mais. É a Jaqueline. Que mundial está fazendo a Jaque. E acreditem se quiser, uma jogadora sem clube. Como é que pode isso, né? A gente fica se perguntando o que está acontecendo. Alguma coisa está errada por trás disso. Não é possível uma jogadora como a Jaqueline tá sem um clube para jogar no Brasil por conta de um ranqueamento, né? Isso precisa ser revisto. Sherman. Kozianenko. Bloqueio brasileiro. Outra vez ali a Kocheleva. Jaque. E ela. E é ela na largada. Sherman. Olha a Dani. Jaqueline defendeu ali a Goncharova. E o erro da Sherman dá mais um ponto para a seleção brasileira. E é o tempo técnico. Torcedor aplaude.
Olha, temos mais jogos encerrados, hein? Vamos lá. Turquia 3-1 na Holanda. Estados Unidos 3-0 na Sérvia. China ganhou da República Dominicana 3-2. Alemanha 3-0 na Bélgica. E a Bulgária fez 3-0 no Cazaquistão. Oi, Carlão. Momento importante para a seleção brasileira, Jota. Principalmente uma passagem, mais uma vez, excelente da Jaqueline. Um dos destaques da partida. E aí a importância, né, de uma vibração, de a cada ponto, né, a seleção brasileira voltar com aquela vibração que foi o primeiro set. Essa é a pressão do jogo a todo momento. Dos 8 pontos, dos 9 pontos de bloqueio da seleção brasileira, a Jaqueline já marcou 3 pontos. E 3 pontos também da capitã Fabiana. Torcedores russos aí, ó. Tem mais brasileiros aqui no ginásio, você já percebeu, né, pelas imagens no passeio das nossas câmeras, na câmera exclusiva do Sport TV. Sacou a Fabiana pra fora. Logo mais tem o futebol do Brasileirão. E que jogo logo mais, Cruzeiro e Inter, né? Cruzeiro líder, o Internacional segundo colocado no futebol campeão. Logo mais a partir das 6 da tarde. Tá sacando a seleção russa. Dani, Thaísa. Importantíssimo esse retorno da Thaísa. A sua participação no ataque é muito importante. Você enfrenta uma seleção alta como a seleção da Rússia, você tem que prender atenção com a nossa central. Se as bloqueadoras russas anteciparem o raciocínio, esquecendo a central do Brasil, fica muito mais difícil para virar. Sacou a Dani. Figaray. Dani com a Jaque. Bloqueio russo. Dani tem que tomar cuidado com esses momentos. O jogador está jogando muito bem, virando as bolas. Calma para distribuir. Você tem a Sheila, está recebendo pouquíssimas bolas ali. Calma, senão você perde uma jogadora que está com muita confiança. Aí fica difícil depois para virar. Aumenta com folga no placar, que o time está funcionando bem. É hora de recuperar, os jogadores estão sem confiança. Saque da Kozianenko. Dani com a Garay. A Líbero defendeu e defendeu bem. Jaque. Dani. Veio de trás a Garay. Parou no bloqueio russo. Agora, bola da Sheila. Defesa da Líbero. A Malova. E é ponto russo. É o 8º ponto. 9 para o Brasil. 8, Rússia. Primeiro set deu Brasil 25 a 17. No segundo ganhou a Rússia 27 a 25. É o segundo colocado no grupo, o Brasil, contra o 4º colocado. Time russo. Só 3 se classificam. O terceiro é a Sérvia. Jaque, Dani. Defesa da Sherbam. Thaísa, Dani, Thaísa. Boa, Dani. Isso, fazendo a Thaísa jogar. Tranquilidade da Thaísa, fez o passe contra-ataque. É sempre um movimento muito difícil. Quando a central tem que passar e na sequência atacar. Thaísa teve competência e tranquilidade para isso. Abriu 2 pontos agora a seleção brasileira. Tudo errado, tudo errado. O Brasil pontua. Tudo errado aqui porque foi tudo certo com o saque do Brasil, Jota. Esse é o fundamento que pode desencadear um bom momento para a seleção brasileira. Assim foi no primeiro set. O time da Rússia sofre na recepção, então tem que sacar com um pouquinho mais de agressividade. Kozianenko, Kocheleva, Thaísa, tava lá na parede brasileira. Thaísa bloqueou, ponto brasileiro. Tá parando o jogo Yuri Marichev. Olha aí, ó. Aí o bloqueio da Thaísa no 12º ponto da seleção brasileira nesse terceiro set. Amanhã tem Brasil e Estados Unidos a partir de 2h45 da tarde ao vivo no canal Campeão.
Dani Lins, a melhor levantadora. Olha aí, ó. Aí você tá vendo Yuri Marichev. A Itália deve ter fechado mais um set, né? Porque agora a torcida tá gritando de novo aqui. Itália, Itália, Itália. 25-20. Itália 2, Japão 0. O jogo tá acontecendo em Bari. Pra fora, bola da Goncharova. Pede o desafio ali, Yuri. É, árbitra alemã. Vai conferir ali nas imagens. Veja aí o Yuri. Esse é o árbitro, o primeiro árbitro, que é da China. Árbitro alemã está voltando, está comunicando ali o árbitro. E é ponto brasileiro. Ponto Brasil. Marichev não acertou uma aí, né, Marco? Nos desafios, né? O técnico. Ele está usando também como se fosse um pedido de tempo, né? Para desestabilizar um pouquinho a concentração brasileira. Mostramos ali as imagens. Olha como é importante. Olha como é importante. Eu falei agora há pouco. Essa é a vibração que a gente quer ver. Como eu disse, vou repetir, não tem uma adversária que não respeite a Thaisa por sua capacidade, tanto no bloqueio como no ataque. É a melhor bloqueadora da competição. 3 pontos consecutivos de bloqueio da Thaisa para o Brasil. Vaqueline. Kozianenko. Nossa. Essa da Cocheleva, hein? Olha só, tem uma notícia também que chega agora como matemática improvisada que fiz, que é a classificação da equipe dominicana. A equipe dominicana é dirigida por um brasileiro, pelo Marcos Kivieck, que já foi membro da comissão técnica da seleção feminina do Brasil. Então, fechado lá no outro grupo. China, Itália e República Dominicana. E mais um ponto brasileiro aqui. E o Brasil vai abrindo. E o Brasil vai se distanciando no placar da Rússia. 15-9 agora, hein? Com esse ponto aí da Thaís, ó. Sacana Thaisa. Kocheleva. Sherman. Goncharova. Olha a Jaque. Thaisa parou agora no bloqueio russo. Mas está numa passagem determinante para esse placar de 5 pontos a favor do Brasil. E confirmando mais uma vez o excelente trabalho do Marcos Kivieck, treinador brasileiro que dirige a equipe da República Dominicana, também classificada para Milão, onde estarão as 6 melhores seleções do campeonato. Sheila, Goncharova. E parou. Agora a Kocheleva viu que a Fabiana estava subindo ali, mas não teve jeito. Tempo técnico, 16º ponto brasileiro, bloqueio da Fabiana. 16º ponto do Brasil. Diz aí, Calão. É, mais uma vez a seleção brasileira, destaque para um fundamento, bloqueio, que começa a saltar fora agora. Já são 12 pontos no total. Crescimento também da Thaís. Vamos escutar um pouco o Zé Roberto. Quando está, onde está. Principalmente na hora de contra-atacar, tá, Jaque? A levantadora, hora que entrar junto. Dani, jogo em cima da um, jogou pra lá, com o Fabinho, com... tem que fazer jogar. Tá? Sempre. Nosso jogo hoje é meio saída, muito mais. O Zé Roberto, né, dando a dica, que levantador que foi agora pra Dani. E a importância das nossas centrais, muito em função do que está se vendo até agora nesses 3 sets. É, a defesa russa voltou a se posicionar muito bem para as bolas altas inúmeras vezes. É, a Malova bem posicionada, está conseguindo jogar nosso ataque para cima. E as centrais trabalhando com mais efetividade, isso vai facilitar para desestruturar a defesa russa. Sheila sacou. Sherman. E a Sheila foi buscar uma bola difícil ali.
Camila Bright com a Garay. Jaque. O líbero foi no chão. Foi no subsolo. Dani com a Fabiana. Chegou ali a levantadora. Sherban. E é ponto da Rússia. Marcou. Então já para Milão nós temos Itália, China, República Dominicana, Estados Unidos, Brasil. Tem uma vaga aí. Ah, então a gente tem que caprichar no convite, né? Amanhã o Sport TV transmite a partida Rússia e Sérvia às 11h50 da manhã. Já para aquecer, para preparar também a torcida para a decisão do grupo do Brasil, Brasil e Estados Unidos. Que domingo especial para o esporte, né? Especialmente para o voleibol. Tá sacando Startseva. Jaque, Dani, Fabiana. Vão arredondando, Jota. Lembrando, esse jogo amanhã, Rússia e Sérvia. Estará em jogo a última vaga para Milão. Você imagina como é que não vai estar esse ginásio aqui com a torcida da Rússia e da Sérvia. Torcida sempre presente durante essa fase classificatória. Fegaray. O placar está aí para você, 17 a 11 para a seleção brasileira. Sherban. Camila Bright, olha, faltou pouco para a bola da Camila tocar na linha. Um silêncio no ginásio esperando que essa bola a gente ganhe um giro e retorna para a quadra. Quase tocou na linha. Aí a defesa da Camila Bright. Sherban. Jaqueline, Dani, Fabiana. A Dani se desculpa, errou tanto na distribuição como tecnicamente, na falta de precisão. E essa é aquela rede que está dando problemas. Tem que ter muita concentração na recepção. Eu acho que com essa folga no placar vale a pena tentar colocar cheio no jogo. Fez pouquíssimos pontos na partida até agora. É o momento de colocar a jogadora que é tão importante para a seleção, principalmente no ataque. Sacou a Sherban. Camila Bright. Dani, Sheila está no jogo. Você pediu, Marco. Sheila no jogo. Ponto dela. 18º ponto brasileiro. Quem tem a história que a Sheila viveu na seleção é uma jogadora que, por pior que seja o momento que ela está passando, que ela está muito abaixo do que ela pode jogar, você tem que mantê-la em atividade, que o Brasil vai precisar dela. E quando precisou, quem não se lembra dos Jogos Olímpicos, dos dois, tanto em Pequim como em Londres, como ela foi determinante. Então, é bom que a gente prepare a Sheila para a hora mais importante desse campeonato, que vai ser lá em Milão. Sacou a Gabi. E entrou a Gamova. Teve defesa ali. Voltou para ela, Gamova. E não deu. 2,02 metros, com toda a experiência, com toda a rodagem internacional. Está aí a Gamova. 14º ponto russo. Pronta para sacar a Podskalnaya. Autorizada pelo árbitro chinês. Está aí a Podskalnaya. Sacou para a seleção russa. Dani com a Jaque. Pegou na Podskalnaya aqui no fundo de quadra, hein? Olha, está bem marcado pelo chinês. Muito bem marcado. Ponto brasileiro, vamos ver. Dezenove para o Brasil. No jogo está 1 a 1. Sherban. Bela defesa. A Dani com a Jaque. Bloqueio russo. Ainda temos 4 pontos de vantagem. De folga. De poupança, né? 4 pontos. Foi pro banco ali a Goncharova. Não. Sacou Gamova. Até ela chegar nessa bola ia demorar muito. Jota, quando eu me referi ao árbitro chinês, eu me referi ao senhor Zhang Liu.
Aliás, é um excelente árbitro que comanda a partida de hoje. Aí o lance do ponto brasileiro, 20º ponto. Posicionamento. Bloqueio da Thaísa. Ela pegou a Cocheleva de jeito ali no bloqueio. Falei sobre esse duelo, né? Cocheleva contra Thaísa. Tava parecendo uma pequena vantagem para Cocheleva, mas a Thaísa resolveu jogar nesse terceiro set, trancou a rede. Quarto ponto dela de bloqueio nessa parcial. Pediu tempo ali, Yuri Marichev. Aí você está revendo. Bloqueio da Thaísa, a vibração da Garay. Ponto brasileiro. Vamos lá, Carlão, nessa passagem do jogo. Diz aí, Carlão, 21-15, Brasil na frente. Um terceiro set bem tranquilo para a seleção brasileira até o momento. Principalmente que diz respeito ao bloqueio, né? Quando o bloqueio da seleção entra, já são 14 pontos no total, mas principalmente nesse terceiro set, desequilibra qualquer adversário no ataque. E agora não está sendo diferente com a Rússia. Jack, Dani, Thaísa, e é ponto brasileiro. A Thaísa está elegantemente pedindo desculpas para Kozianenko. Mais uma vez, agora a levantadora viu as desculpas da central brasileira, que deu uma bolada no rosto do adversário. Sherbam, Kozianenko, Fetisova. Fora a bola. Pegou em ninguém, não. É, bola fora. Mais um ponto para a seleção brasileira, 23º. Estamos partindo para o 2-1. Jaqueline. Você viu a dificuldade que teve a Kozianenko, mas ela deu uma arredondada legal nessa bola ali, né? A levantadora. Melhor levantadora da última edição do Campeonato Europeu. Tem qualidade. Torcida brasileira se manifestando. Falando mais alto aqui o nome. Brasil, Brasil, Brasil. Tá aí a Denise. Sacou a Cocheleva. Dani. Garay. Que defesa, hein? E é ponto da Rússia. Chega 17 nesse terceiro set a seleção russa. Bola tocou no bloqueio, não deu ali para Jack. Aí a Sherbam. Vai receber autorização para sacar a Cocheleva. Esperando ali a Garay. Sacou a Cocheleva. Bola tocou na fita. A Dani chamou a Sheila. Defesa da Kozianenko. Bloqueio da Thaísa. Kozianenko. Bola bateu ali na Garay no bloqueio. Ponto da Rússia. É de tempo, Zé Roberto. Para o jogo. 5 pontos, Brasil na frente. Jogo paralisado aqui no Pala Olímpia. A Thaísa mais perto, Dani. Não, tá, porque tem a Fernanda pra ponte e a Sheila aberta lá com bloqueio pra. Tá. Deixar você perto. Tá bom. Em cima, mesmo jeito que marcou. Zé Alberto buscando um ajuste para a jogada de meio de rede para a Thaísa e a Dani Lins. A Rússia joga com uma marcação aberta. Os bloqueios são muito pesados, né? Você tem de um lado a Goncharova, do outro lado a Sherbam. São jogadoras de 1,87m para cima. Então o negócio é duelar. Thaísa contra a Fetisova. Sou mais a Thaísa. Saque da Cocheleva. Sheila na bola e errou. Bola fora, hein? E a recepção não deu para Dani forçar o primeiro tempo. Vai mexer o Zé Roberto. Como a recepção não tá funcionando, ele deve colocar até no lugar da Sheila. E é isso mesmo que se confirma agora. E é fácil de se explicar.
A Sheila é uma jogadora para a segunda bola, para as bolas mais rápidas, em cima de uma jogada com a central. Se a recepção não está entrando, você precisa de peso no ataque para tentar resolver. E peso no ataque, Jota, é com a Tandara. Saque russo, Kocheleva. Opa, vamos parar essa sequência russa aí, né? Por isso que a recepção é tão importante, Jota. Sem recepção, a gente não tem o ataque das nossas centrais. Mérito da Jaqueline, que consertou a recepção. Depois é aquilo que a gente já tinha falado, né? Sou mais a Thaísa contra a Feitiçosa. Set point, Brasil. Com a Thaísa sacando. Bola fora, não toque em ninguém, arbitragem confirma o ponto brasileiro. 25 para o Brasil, 19 para a Rússia. O Brasil faz 2-1 aqui em Verona, na Itália. Aí o primeiro árbitro, Jiang Liu, da China, autorizando o saque da Jaqueline. Começa o quarto set aqui em Verona. E essa bola foi fora. Não sei não, hein, Marco? Errou a arbitragem, a bola foi dentro. Foi Pode pedir o desafio, que dessa vez eles vão levar. É, foi aqui na nossa frente, aqui na nossa posição aqui de transmissão. Pintou o primeiro desafio do set. E a Camila Bratti falou pra já que eu achei que foi dentro. Nós achamos aqui também, mas vamos ver, né? Às vezes no tempo real, ponto russo. Pegando a carona nessa tecnologia, que dessa vez está sendo bem aplicada, a seleção japonesa trouxe um equipamento para ferir os batimentos cardíacos das 12 jogadoras escaladas. Então, o questionamento do jornal é justamente esse. Será que não está indo longe demais? Não tem informação demais para as comissões técnicas? E, evidentemente, o jornal não perdoou a péssima campanha do Japão para aproveitar e questionar essa coisa da tecnologia, que muitas vezes eu também concordo que é usada com exagero, você abre mão até do desenvolvimento humano, da sensibilidade dos treinadores, dos árbitros envolvidos no esporte. 1-1. É o começo do quarto set, sacando a Thaísa. Bola fora. Segundo ponto da Rússia. Logo mais o futebol campeão, Brasileirão, Cruzeiro e Internacional. É o líder contra o vice-líder, hein? Logo mais a partir das 18h no futebol campeão. Tá sacando a Feitiçosa. Daqui a pouquinho tem o Tá Na Área, depois aqui de Brasil e Rússia. Olha o bloqueio russo. 3-1. Vamos rever aqui a bola da Camila Bright, Fegaray e o bloqueio ali da Potskalnaya. Rússia na frente. Sacou a Feitiçosa. Jaque. Veio buscar aqui a Dani. Fegaray. Tirou do bloqueio na largadinha. Boa, Garay. Que lindo levantamento da Dani, hein? Bola dificílima, mostrando habilidade na manchete. Olha onde foi buscar essa bola, Dani. Boa, Fernanda Garay. Bela bola. Segundo ponto brasileiro. É sacando a Tandara. Erro de saque da Tandara. Que é a novidade para esse set. A primeira vez que o Zé Roberto Guimarães substitui a Sheila para começar um set. Começou com a Tandara no lugar dela para essa parcial. Aí a Kocheleva. Aí a ponteira sacando. Jaque. Dani. Fegaray. Bola voltou. A Fegaray está levantando essa bola. Só passou ali a Bright. Pegada da Gamova. Bola pesada para cima da Tandara. E é curioso, né? A Gamova vem como titular também. E o Brasil faz ao contrário, né? Tandara vem entrando muito bem na partida. A recepção está irregular. E o Zé Roberto precisa testar. É uma partida que permite ao treinador brasileiro as experiências, é o momento para isso, e a Tandara tá entrando muito bem, diga-se de passagem. Jaque, Dani, Fabiana, não toca não, é ponto russo, e a Rússia vai abrindo, ó, 6-2 agora.
Está parado o jogo. Zé Roberto paralisa a partida. Vamos ouvir o Zé. Tá na bola. Mais nada. De seis, nós demos dois de saque, galera. Dani, a bola saiu um pouquinho para trás. Usa o meio fundo para não ter que jogar ela espremida. Ou sobe um pouquinho a altura dela. Mas usa. Vai ter a Fernanda. A bola saiu um pouquinho. Trabalha principalmente pro corredor. Vai. Vamos, galera. Jota, o jogo se tornou mais tranquilo pro Brasil no primeiro e no terceiro set, porque o Brasil sacou bem. Então o Zé Roberto fez bem chamar atenção para essa questão nesse momento, nesse seu pedido de tempo com 6-2 para a Rússia. Kocheleva. Está sacando a seleção russa, Fegaray. Dani chegou a Tandara, toca no bloqueio, lá atrás a jogadora russa trabalhou. E a bola da Goncharova. Mais um ponto da Rússia. O Zé já chamou ali a Sheila. Aí você está vendo a bola da Goncharova. É isso aí. É hora de botar um pouco mais de experiência. Ele tentou com a Tandara. Não funcionou. A rede continuou empacada. Então, na dúvida, você coloca a titular para jogar. Fegaray. Dani. Fegaray. Olha o time russo trabalhando aí, mais um ponto. Mas aí a Dani Lins apareceu. Olha isso, um bloqueio simples contra a Goncharova. Ninguém tá conseguindo parar ela, aparece a Dani no bloqueio simples. Só que é isso, o atacante olha pra lá e menospreza, vai entrar pra baixo na diagonal. E a Dani Lins tá ali pra isso também. Boa, Dani. Vai sacar a Fegaray. O terceiro ponto brasileiro nesse set. Erro de saque. Não, a bola passou aqui do nosso ângulo. Dava a impressão que a bola não passaria. Jaque. Esforço supremo ali da levantadora. E o erro da Goncharova. É ponto brasileiro. Quarto ponto. Yuri Marichev ali, o treinador russo. Vamos buscar esse placar aí. 2-1 para a seleção brasileira. Fegaray. Saque bom, mais um da Fê. Essa bola vem aqui para o Brasil trabalhar. Fegaray, Dani, Jaque. Bloqueio ali da Startseva. 8º ponto, né? Tempo técnico. Primeiro tempo técnico do quarto set. 8 para a Rússia, 4 para a seleção brasileira. Boa bola, focado lá no contra-ataque. Estamos começando a melhorar, Fê. Como elas sabem que a gente saca muito de corredor para corredor, vamos tentar mudar um pouco daqui, vamos sacar sempre um pouco invertido. É, mas ela tem que. Elas, as duas são ruins de passe. É isso que a gente não está entendendo. Deixa tocando a bola só. Entendeu? Não precisa. Só a direção em cima dela. Não pode ali para tocar na porra da bola. Zé Roberto está enfatizando a necessidade de pressionar as jogadoras adversárias vulneráveis na recepção. Muitas vezes você quer forçar um pouco mais o saque do que o necessário. E a força, evidentemente, compromete a precisão. E está perdendo a direção que ele quer. A líbero está passando muitas bolas. Não é nada disso que o Zé Roberto quer. Ele prefere que dirija um saque com menos intensidade nas jogadoras escolhidas do que correr um risco com um saque um pouco mais forçado. Startseva. Camila Bright. Dani. Fabiana. Aí tinha a Gamova pela frente com 2-2. Eu prefiro esse duelo, sinceramente, esse jogo aberto com uma jogadora como a Gamova parada lá na vareta. Eu prefiro um jogo meio contra meio. Aí eu sou mais os centrais do Brasil. A Itália ganha mais uma, né? A Itália fez 3-0 no Japão. A Itália já está classificada, o Japão não. Sheila chegou.
Ponto russo. De novo, nada de meio contra meio. Tá traindo o jogo lá para onde está a Gamova parada. É um erro de distribuição. Tá fazendo crescer a jogadora mais importante na rede da seleção da Rússia, que é a Gamova. Segundo ponto dela consecutivo de bloqueio. Olha o Zé Roberto esperado com a distribuição da Dani Lins. Mais um bloqueio ali da Gamova. Camila Bright. Dani. Jaque. Bloqueio russo de novo. Sheila por cima do bloqueio agora. Vigaray. Dani. Boa, Dani. Boa. Uma segunda. Belíssima. O que a Dani tem que fazer? Se divertir um pouco mais. A gente era muito séria. Compenetrada muitas vezes até demais. O levantador tem que estar solto, à vontade. Ela é habilidosíssima. Gosto quando ela joga rindo, se divertindo um pouco mais. É isso que está faltando nesse momento para ela. Para colocar para fora o que ela tem de melhor. Que é a criatividade, a habilidade. Fabiana, sacando para o Brasil. Saque brasileiro aí com a Fabiana. O Charova ali com a Startseva, voltou para ela. Né? Você vê o que é o voleibol, né? O treinador errou a escalação da levantadora. E aquele que colocou por engano em quadra funcionou, ele deixou. Startseva está em quadra como titular. Aí o ponto da Goncharova. Essa número 8 aí. No jogo 2-1, Brasil. No 7-11-5, Rússia. Jaque. Dani. Jaque. Sexto ponto do Brasil. Segunda fila do Bem Amigos, Galvão Bueno recebe Vanderlei Luxemburgo, 9 da noite, ao vivo no canal Campeão. Também com a presença do Carlos Alberto Torres e do Júnior. O capacete. Sacando a Dani. Goncharova para fora. Ponto Brasil. Esboçou ali o Yuri, que agora tocou. A Gamova também, só que também não... Acontece, como aconteceu no masculino, por exemplo, o desafio para esse tipo de jogada. Dani. Sacou a Dani Lins. É. Bola da Fetsova, num belo trabalho ali da levantadora. Ponto russo. Brasil, segundo colocado na classificação geral aqui, né? Olha, essa é aquela bola que reclamaram que tocou nos dedos ali da Jaqueline. Camila Bright. Dani com a Thaisa. Bola brasileira. Dani. Chegou a Garay. A Líbero preparou. Bloqueio da Thaisa. Deu uma invertida. Bloqueio agora da Jaqueline. Camila Bright, Sheila, Vigaray, que defesa da Líbero russa, essa bola para fora. Um rally legal, e o Brasil pontuando. Ginásio inteiro aplaude. Quarto ponto, essa defesa aí da Malova, hein? Startseva. Gamova bloqueada. A Dani com a Sheila. Espetacular! Que bela jogada. Nono ponto. Olha a Sheila, onde ela colocou a bola. Tirou ali da Kocheleva. E tirou da Líbero lá no fundo. Sacou a Jaque. Essa não teve defesa, não. Kocheleva pontuando para a seleção da Rússia. Kocheleva, que joga no Dinamo de Moscou, é o time rival da Gamova, o Dinamo Kazan. E o atual campeão da Liga Russa é o Dinamo Kazan da Gamova. Gamova, Camila Bright, Dani, Garay,
Bloqueio da levantadora, Startseva. Não dá pra entrar pra baixo com a Startseva, numa levantadora de 1,85m. Já é o segundo ponto dela de bloqueio nesse set. A sacada Gamova. Brasil já está classificado para a fase final. A Rússia não. A Rússia está pegando a seleção brasileira e amanhã pega a Sérvia. Fegaray. Tem que dobrar a atenção na cobertura de ataque. O bloqueio da Rússia está encaixado. Recepção do Brasil volta a cair. Então tem que dobrar a atenção na cobertura de ataque. O Gilberto vai mexer pelo mesmo motivo que ele tentou tirar a Sheila. O time caiu na recepção. Você precisa de potência nas bolas altas para encarar o bloqueio da Rússia. Por isso a Natália já está em quadra no lugar da Fernanda Garay. Sacando a Gamova. Natália. Dani com a Thaísa. Essa para mim é a principal bola quando o bloqueio da Rússia está encaixado. Empinar bolas contra o bloqueio, que tem uma média de altura de 1,91m, não é um bom caminho. Se for para jogar na ponta, tem que jogar na inversão, na maior distância, com muita velocidade, ou então primeira bola. A essência do jogo tem que ser velocidade. Thaísa. Saiu o passe da Líbero. Mais um ponto para a seleção da Rússia. Segundo tempo técnico, 16, Rússia 10, Brasil. As prioridades, bem que elas abriram agora. Ó, Dani, tenta afastar um pouquinho a bola da rede. E não vamos esquecer que no simples elas jogam para dentro. Primeira coisa. A outra, nosso saque precisa entrar um pouquinho mais agressivo para estourar um pouco. O nosso bloqueio poder jogar. Ó, solta um pouco. Diz aí, meu amigo Calão. É um pouco complicado agora para a seleção brasileira, mas principalmente em relação à melhora do bloqueio russo, né? Já são 17 pontos no total contra 14, mas em especial nesse quarto set, a Rússia está dominando nesse fundamento. Inclusive o Zé falou ali, foi bem claro, a gente precisa ser um pouco mais agressivo no saque, né, em função de uma piora do nosso bloqueio. Está conseguindo controlar bem o saque, a linha de passe russa, e com isso dificulta, obviamente, a ação de bloqueio da seleção brasileira. Saque russo com a Fetsova e o ponto é brasileiro. É a hora. Sheila tem um bom saque, a equipe brasileira tem que pagar um preço agora. Tem que arriscar uma sequência de saques forçados. Você viu ali uma das líberas da Rússia, Kryushkova, que agora está em quadra. Sheila sacando para a equipe brasileira. Vamos ver o saque da Sheila. Olha lá, dificultou a recepção. E essa bola sairia. Jaqueline. Natália. Trabalho da levantadora ali para Kocheleva. O Alberto pediu para a Natália, o levantamento ficou muito ruim para ela pelo menos dar um peso na bola, entendeu? Você joga essa bola de manchete, graça para lá, e é difícil mesmo. Tem que arriscar, você só está perdendo por 6 pontos nesse momento. Se não pagar um preço, dificilmente vai conseguir a virada. Sacando Kocheleva. Natália e Jaque. Bola veio entre as duas, né? Tive a impressão que a Jaqueline esperava a Natália. O Zé Roberto está parando o jogo. E essa bola era de quem, Marco? Da Jaqueline, saque, com certeza. A Natália está na rede. Prioridade é da Jaqueline. Evidentemente existe um desentrosamento, né? A bola veio de longe, dá uma caixinha lá, pelo menos. Jogou de toque, vem de pau de lá. Tá, galera, só entrar atrás da bola para poder jogar para a rede. Vai. Kocheleva está com 18 pontos no jogo. É a maior pontuadora. E pegando a bola alta demais. Sempre que a Dani está na rede, tem muita dificuldade de alcançar o ataque da Kocheleva.
quarto set aqui em Verona, no Pala Olímpia. Está aí a Kocheleva. Tem uma grande vantagem nesse quarto set, 18 a 11. Sacando a Kocheleva. Natália. Dani com a Natália. Mas ela conseguiu ainda salvar essa bola. Natália de novo, bloqueio, Dani. Mais um ponto para a seleção russa. 19º. Logo mais tem o futebol campeão. Logo mais tem Cruzeiro e Internacional. É o líder Cruzeiro contra o vice-líder o Internacional. Logo mais a partir das 18h. Natália. Dani com a Fabiana. Perdeu o tempo ali, mas consertou. E a bola da Gamova. Bola boa da Gamova. Veja aí a bola da Fabiana, né? O time tem que agora esquecer o placar do set e pensar sim em recuperar o nível de concentração, a tranquilidade, a organização tática para pouco a pouco melhorar o jogo. A virada é difícil, é improvável, mas o jogo tem que melhorar na sequência da partida, nem que seja no quinto set. Tentou uma largadinha ali a Sheila. E aí a bola da Gonchorova para fora, né? Ponto brasileiro. Gonchorova, veja aí, a número 8. Foi esperta dela, o que ela faz? Ela finge que é bloqueada, tira os braços e engana a Gonchorova. Saque brasileiro com a Fê Garay. Autorizou ali o primeiro árbitro, Jiang Liu, da China. Sacou a Garay. Startseva. Gonchorova. Defesa brasileira, Garay. Só passou a Jaque. Krionchkova, Startseva, Gamova e a defesa da Bright. Vai Garay agora! Boa, boa, Fê Garay. Ponto brasileiro. Tá difícil no set, mas dá moral. E é isso que a seleção tá precisando recuperar nesse momento da partida. O time ficou muito abatido com a sequência de erros, principalmente na recepção. É hora de recuperar a confiança no jogo. Saque da Garay. Startseva. Gamova para fora. Erro da Gamova. Agora o Yuri aqui para, né? Yuri Marichev. Está aí o treinador russo. Jogo paralisado aqui em Verona. E aí, Carlão? É um momento que a seleção brasileira pode aproveitar muito bem, né? Apesar da diferença no placar, é bom buscar confiança já nesse set, ajustar algumas coisas que não estavam funcionando no nosso ataque. A melhora do bloqueio russo, né? Já veio um pouco do terceiro set, nesse quarto set, né? Está se fazendo ver aí numa excelente situação e o ataque do Brasil sofrendo um pouco. É o momento de tentar recuperar, tentar buscar uma confiança melhor nesse set, até para um possível tie-break. Fê Garay. Passe da Libero, Startseva. Não deu. Camila Bright foi para a defesa, é ponto russo, 21º ponto. Você está revendo mais um da Kocheleva. Estamos no quarto set. Brasil ganhou o primeiro, perdeu o segundo, ganhou o terceiro. A Rússia está ganhando o quarto set. O Brasil já está classificado para a fase final. A Rússia não. Está aí a levantadora Startseva. Ponto brasileiro. Ainda dá, hein? Ainda dá.
A gente arriscar um pouquinho mais no saque e ainda dá. E para arriscar no saque, o Zé Roberto tem a Gabi. Olha a Gabi. Fabiana ali com o Paulo Coco. Saque brasileiro com a Gabi. É o quarto set. Como sempre, né? Um saque preciso da Gabi. E o bloqueio do Brasil. Eu tô com você, Marco. Ainda dá. 16º ponto. Como não? Reveja. Sacando a Gabi. Startseva. Bloqueio brasileiro! É, a Thaísa tá sim ganhando muito espaço, mas muito espaço mesmo, diferença para a segunda colocada nas estatísticas de bloqueio. Ela lidera esse fundamento, liderava antes do início da partida, agora com 8 pontos nesse fundamento no jogo, vai abrir ainda mais. Pediu tempo Yuri Marichev, treinador da seleção russa, jogo parado. Daqui a pouco tem o Tá Na Área, depois tem o Futebol Campeão, você vai ver Cruzeiro e Internacional, líder e vice-líder, frente a frente. Sport TV transmitindo ao vivo a partir das 18h, depois do Tá Na Área, né? O Futebol Campeão. Tá Na Área terá a apresentação do Thiago Oliveira. Tá pronto lá, esperando acabar aqui o jogo do Campeonato Mundial para apresentar o Tá Na Área. Vamos lá, Gabi. Startseva. Thaísa! Olha só o potencial que tem essa jogadora no bloqueio. Ela não pode se desligar do jogo em momento algum. Tem que tratar esse fundamento com muito carinho. É a segunda vez na partida, Jota, que ela faz 3 pontos consecutivos para o Brasil nos bloqueios. Eu me empolguei tanto com ela que vou até corrigir os números. São 7 bloqueios no total e não 9, que ela somaria agora com a minha conta equivocada. Gamova, Jaqueline, Gabi. Vamos lá, Jaque, agora. Tirou do bloqueio. Startseva. Pra fora! Bola fora! Olha a reação brasileira no quarto set. Encostamos no placar, hein? Reação brasileira. Bola fora da Goncharova. E a Gabi tá sacando. Vamos lá, Gabi, mais um. Olha lá. Startseva, Gamova, Jaque. Chegou a Sheila. E é ponto do Brasil! Tá pedindo desafio, é? Seu Yuri fez um sinal ali de mostrando a tela. É, mas o tempo passou e ele não Cinco tem direito não agora. Vem, né? Um lance, teve 2 toques do levantador e condução da Gamova. Sacou a Gabi. Startseva. E a bola boa. E a bola foi boa. Incrível. Incrível. Que reação do Brasil aqui em Verona. Dá uma olhada aí no placar do set, ó. O que parecia impossível, né? Gabi. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá! Virada brasileira! Que espetáculo! Marco Freitas, que espetáculo! Sensacional. E a cada ponto, o Zé aponta pro telão e fala, mais um. Deve ser uma nova superstição dele. Vamos lá, Gabi. Tá com a mão boa. Foi buscar ali a levantadora. Gamova na bola. Defesa da Garay. Dani. Jaqueline tocou na antena. Que pecado, né?
Que momento da seleção brasileira neste Mundial aqui na Itália, enfrentando a Rússia. E a Gabi, merecidamente, recebe o carinho de toda a comissão técnica e todas as companheiras que estão ali naquela área de aquecimento, o grupo de reservas do Brasil. Vai sacar a Podskalnaya. Sacando para a seleção russa, Garay. Dani com a Jaque. Tirou do bloqueio, teve mergulho ali. Chegou a Gamova e errou. E a bola saiu da Gamova. Para não parecer que a gente critica, se no momento que as coisas dão erradas, não é hora de repetir levantamento, porque a companheira errou o ataque. Rede com a Thaisa voando ali, tem que ter um pouquinho mais de calma na sua escolha, Dani Lins. Bacana, Dani. Pra fora. O Zé Roberto colocou as duas mãos no rosto e olhou pra Dani. Tudo igual. Vai sacar a Goncharova. Um dos grandes jogos deste Mundial. Garay. Camila Bright. Bola difícil para Sheila. Startseva. Goncharova. Dani. Thaisa levantou para Sheila. Bloqueio russo. Olha a Dani repetindo aqui com a Sheila. Thaisa! Thaisa! Crescendo. Na hora mais importante. Bola dificílima, ela pegou na antena ali, chega a bola e ultrapassar, ela alcançou, bateu pra cima, por isso que a bola sobrou de cheque pra Thaisa e é bola do jogo pro Brasil, Jota. Tem a bola do jogo agora a equipe brasileira. Vamos ver o bloqueio brasileiro, teve defesa da Dani Lins, apenas a parou ali, né? A Fetisova, 24-24. Mais um grande jogo do Mundial para você acompanhar no canal Campeão. Brasil invicto neste Mundial, está enfrentando a Rússia. O Brasil já está classificado para Milão. A Rússia não. Sacou a Gamova. Camila Bright. Dani com a Thaisa. Goncharova. Defesa espetacular da Jaqueline, né? Mas não deu. E agora a Rússia tem o set point. Você está revendo. Defesa da Jaqueline e o esforço supremo ali da Fê Garay, debaixo da rede. Set point, Rússia. Está sacando a Gamova. Saque da Gamova, Fê Garay. Chegou a Dani, Fê Garay. Tira do bloqueio. Startseva, Gamova. Camila Bright. Agora a Dani com a Thaisa! Boa, Dani! Boa, Dani! Escolha correta, precisão no levantamento. E mérito também da Fernanda Garay. Pediu desafio ali o treinador, acredito eu, muito mais para ganhar um tempinho. Vamos tirar a dúvida agora. Ele vai definir para que lado vai o ponto. Bola boa. O ponto é do Brasil. Os jogadores do Brasil estavam tão convictos que a Thaisa estava de costas para a quadra da Rússia. Olha como foi boa a bola. Você viu ali? Vai autorizar o árbitro da China. Antes disso, o retorno da Fabiana para a rede do Brasil. Uma boa rede de bloqueio para o Brasil tentar, que parecia tão complicado uma virada nesse set. Thaisa. Brasil tá de olho em você, Thaisa. Vamos lá. Autorizando aí o árbitro chinês. 25-25. Dois sets a um, Brasil. Saque da Thaisa. Goncharova. Startseva. Bloqueio brasileiro. Goncharova. Bloqueio brasileiro. Jaque. Dani. Olha a Sheila chegando. Tocou no bloqueio. Startseva. Bola brasileira. Fabiana com a Fê Garay. Espetáculo! Que sorte!
sorte deu o Brasil agora, mas é do jogo, é do jogo. E o Brasil tem mais uma vez o match point. Segunda oportunidade para fechar o jogo. Dá uma olhada aí, ó. A bola da Garay. 26-25. Sacou a Thaísa. Sacou a Thaísa! Vitória brasileira! O Brasil ganha da Rússia! Faz 3-1 a seleção brasileira. Soma mais 3 pontos. E vai disputar o primeiro lugar do grupo com a seleção americana neste domingo. Vitória do Brasil, que parecia impossível neste quarto set, né? 3 para o Brasil, 1 para a seleção da Rússia. Marco. Que vitória espetacular, né? O Brasil perdeu um set que vencia por 23-20. E a Rússia acaba de perder um set que vencia por 21-14. A seleção não desistiu nunca, teve momentos ruins taticamente. A postura também oscilou muito, foi muito agressiva em alguns momentos, como deve ser. Em alguns momentos perdeu a concentração, principalmente quando se abalava com os erros na recepção do saque. Mas a seleção foi enorme hoje, uma virada histórica, espetacular para cima das russas. Uma vitória que dá moral para o confronto que termina essa segunda fase para o Brasil, que vale o primeiro lugar no grupo. Agora a gente vai ver a seleção americana enfrentando um adversário no momento que vale realmente alguma coisa para o campeonato. Então, uma grande vitória da seleção brasileira, que dá uma confiança enorme para a sequência do campeonato. Está aí, portanto, a vitória da seleção brasileira. Brasil ganha da Rússia, Carlão. É um jogão, mais uma grande partida da seleção brasileira. É dificuldade em alguns sets. O que vem acontecendo, que é normal, né? Enfrentamos uma grande seleção, a Rússia precisando muito do resultado, né? Esse final agora, essa classificação final é que vai definindo já todos para a próxima fase. Mas o Brasil, mais uma vez, mostrando, né, que tem equipe, mesmo nas dificuldades, todas as mudanças feitas pelo Zé Roberto, apesar da partida valer apenas, né, como uma definição, no caso da vitória do Brasil, como primeiro lugar do grupo, né, mais uma importância de um jogo como esse, para testar várias jogadoras, né, dar uma certa pressão também na seleção brasileira. Mais uma grande partida no bloqueio da central Thaísa. Deu um verdadeiro show nesse fundamento. Isso é que é importante, a gente mostrar a nossa capacidade de reação em momentos difíceis. Muito bem, Carlão. Vamos dar uma olhada na classificação, então, né, do grupo onde está a seleção brasileira, que tem a liderança dos Estados Unidos. A equipe americana somou mais 3 pontos nesta rodada, foi a 18 pontos. O Brasil vai a 16 pontos, né? E aí temos, então, Sérvia e Rússia brigando pela última vaga deste grupo. Depois tem a Turquia, a Bulgária, a Holanda e o Cazaquistão. Felipe Brizola, vitória brasileira, Brizola. É, Jota, vitória brasileira, já estou aqui ao lado da Gabi. Eu te coloco a seguinte situação: imagina que você tem 20 anos, você está estreando no Campeonato Mundial, aí o Brasil está perdendo de muito e você tem que começar a sacar. E como é que faz para virar esse jogo? Tem que ir com tudo, né? É o que Zé pede. Quem tá entrando do banco tem que tentar mudar alguma situação difícil. E esse time tem muita raça e mostrou hoje, né? A união do nosso grupo, são 14 jogadores, né? Não só as 12 que podem estar dentro, mas todo mundo correndo atrás o tempo todo. E a gente sabe que não tem bola perdida pra gente em momento algum. Eu acho que essa vitória mostrou por que o Brasil veio, né? A nossa união, a nossa raça, estamos trabalhando muito e a gente quer muito esse título. Qual o fator psicológico que vocês vão levar para amanhã, né? Uma vitória como a de hoje? Porque hoje o Brasil está classificado, né? A Rússia, na verdade, que precisava muito da vitória. E mesmo assim, vocês jogaram da forma como jogaram, principalmente no começo do jogo. Eu queria que você falasse disso e desse fator psicológico para o prosseguimento do campeonato. A gente vai continuar entrando com tudo, né? Até porque é um jogo importante contra os Estados Unidos, que a gente quer terminar em primeiro do grupo, para ficar um pouco melhor para a terceira fase. Então é isso, acho que esse jogo deu até uma motivação maior para a gente com os Estados Unidos, também é um time difícil, para a gente poder ter um teste amanhã como que o nosso time está, com bolas mais rápidas, né? Um jogo muito diferente como é contra a Rússia, que são bolas mais altas, que a gente tem que atrasar um pouco melhor no bloqueio.
Mas é isso, entrar amanhã com tudo, que também é um jogo importante, a gente sabe que para terminar aí primeiro no grupo. Legal, Gabi. Brigadão. Tá aí então a Gabi. Sacou muito agora no fim do jogo, né, Jota? Muito, muito. Marco, já respirou, Marco? É, mais que sacar muito bem, ter a coragem de arriscar naquele momento. Não foi que ela passou a bola para o outro lado, não. Está aqui num ângulo privilegiado para a nossa transmissão, né, Jota? E dá para perceber como ela foi intensa no fundamento, como ela correu riscos no fundamento. É como o nosso querido Brizola falou, ela tem 20 anos, é o primeiro mundial dela. Por mais que ela tivesse 30, foi extremamente experiente. Entrar para sacar é extremamente complicado para o emocional de qualquer jogador. Então, foi um trabalho sensacional e a confiança dela aumenta e a do Zé Roberto nela ainda maior, com certeza absoluta. Olha, temos imagens da Thaísa, né, no quarto set, né, o Douglas Antunes com a câmera exclusiva aqui, com imagens exclusivas do Sport TV, ficou de olho na Thaísa aí no quarto set, ó. Thaísa foi espetacular na partida de hoje. Os momentos que ela colocou o nível de concentração alto, impôs a sua agressividade, que é natural dela, desde menina, quando ela despontou para o voleibol brasileiro, as primeiras partidas com a camisa ainda do Rio de Janeiro naquela época, ela já demonstrava a sua capacidade, a sua agressividade, uma jogadora que tem uma personalidade muito forte, que muitas vezes é confundida até com indisciplina. E ela é uma jogadora intensa, que acredita no que ela pensa, evidentemente ela ainda é jovem, ela vem amadurecendo, está aprendendo a administrar isso que ela tem, que eu acho que é muito bom para um atleta de alto nível, a personalidade forte. E ela foi decisiva para o Brasil hoje, né? A melhor bloqueadora do campeonato. Está numa fase esplendorosa. Tá aí, portanto, imagens da Thaísa com a câmera exclusiva do Sport TV. Vai começar o Tá Na Área agora. Vai continuar a festa aqui brasileira aqui em Verona, né? Daqui a pouco a gente vai voltar com o Marco, com o Felipe Brizola, com toda a nossa equipe aqui em Verona. Brasil ganha da Rússia. O Brasil já estava classificado, mas não interessa. Ganhou da Rússia mais uma vez, né? E agora vai disputar amanhã com a seleção americana o primeiro lugar do grupo, né? Para a fase final a partir de quarta-feira que vem em Milão.